cuidar de você. Tenho que avisar o Jake sobre o filhote de destralho. Olá, Jake. Você vai gostar de saber que um pequeno testralho nasceu. Que lindo ter mais testralhos no nosso mundo. Eles são criaturas tão incompreendidas. Lamento que nós dois possamos ver testralhos, Dick. Dick é privilegiado por ver criaturas tão majestosas. Mas às vezes gostaria de não poder. Culpa do Dick. Como assim a culpa é sua? Há muitos anos, o mestre de Dick ordenou que capturasse uma fênix, a mais rara das criaturas, que o mestre viu no topo de um penhasco. A fênix foi a criatura mais bela que Dick já viu na vida. Dick implorou ao mestre para deixá-la em paz. Quando Dick hesitou em escalar o penhasco como ordenado, Dick teve que se punir. Conforme Dick se punia, o mestre ficava cada vez mais irritado e, com a frustração, ele atacou o nobre pássaro. Dick suspeita que a fênix protegia os ovos quando mergulhou num acesso de medo e fúria. Antes que Dick pudesse reagir, o mestre caiu do penhasco. Dick ficou no penhasco, se punindo por dias, até que Tobes o encontrou. Que história terrível, Dick. Eu sinto muito. Dick só contou a história para a professora Weasley e agora para você. Dick sempre se pergunta o que aconteceu com a Fênix. Dick tem sorte de estar em Hogwarts agora, ajudando você a resgatar criaturas. Talvez Dick possa reparar o que aconteceu antes.